Estou aqui na noite deste domingo, dia 23 de outubro de 2022, aqui embaixo do viaduto da L220, bairro Planalto, em Arapiraca, Alagoas, bem próximo bem do Açaí, onde aconteceu aqui um homicídio por arma de fogo. Informações de que a vítima está conduzindo o veículo Palio. E ao parar aqui, que dá acesso à Serra dos Ferreira, ele deixou o veículo lá e veio aqui para a esquina, que dá acesso ao atacadista Açaí. Foi quando se aproximou duas pessoas em motocicleta e efetuou o disparo na vítima. Após o disparo, os acusados fugiram do local, também levando o celular da vítima. A vítima tentou correr, mas caiu logo à frente sem vida. Pressionado o pessoal do SAMU, fez os procedimentos e constatou o óbito. Já está aqui já a polícia, eles também já acionaram o pessoal do IC e do ML para fazer os procedimentos.